está trabalhando, não é para ficar lá, não. Vai lá, passa um dia por semana, dois dias, duas manhãs por semana. O pessoal teria imenso prazer em fazer isso. E a universidade na área de pontes, a UFRJ, ainda se sustenta por causa do Hernani Dias. Não sei se vocês conhecem, que é um grande engenheiro de pontes, meu colega de turma. Ele está lá segurando a barra, só que ele deve estar 80 anos, por aí, beirando 80 anos. E aí? Bruno Contarino é outro que também está aí. Não, eu sei, mas é um outro, outro engenheiro que poderia, né, ter dado, etc. Mas essas pessoas estão sendo afastadas. Eu conheço um colega que na engenharia mecânica, é um ótimo pesquisador na área de máquinas, tem equipamento, robótica, né, etc. Mas existem projeto de máquina mesmo para a indústria, tem que ser um projetista de máquina. O professor morreu. E ele, eu não sei o que eu faço, eu tenho que ficar lendo livro. Eu não posso dar um projeto, porque não é com livro que a gente não é, ensina. Então, isso, o Clube de Engenharia, eu acho que faria um grande serviço à engenharia brasileira, se fizesse, precisamos de professores profissionais nessas cadeiras profissionais. Sabe? Eu acho que isso aí é uma coisa que é urgente. Bom, isso aí... Bom, nós temos, portanto, que vencer várias barreiras, eu já falei algumas delas, mas vamos ver mais algumas, talvez. É predominância do diploma sobre a competência. As pessoas são mais recompensadas pelo diploma do que pela competência. Você é promovido porque tem um diploma, não é porque é competente. Né? De modo que isso é um absurdo. A promoção é baseada na competência. O professor Fernando Luiz Lobo Carneiro, né? Não sei se alguns talvez conheçam aqui, né? Um grande engenheiro civil no Brasil. Ele morreu uns anos atrás, com 80 anos ou quase, quer dizer, não, quando ele fez engenharia aqui no Brasil, não tinha doutorado, não tinha nada disso, mas ele era uma pessoa brilhante, não é? De conhecimento. Ele não foi professor titular na UFRJ porque não tinha o doutorado. Absurdo. E ele disse, eu não vou fazer doutorado nessa idade, nem fazer artificialidade. Ou você já conhece o que eu sou ou não. É um absurdo. Então, a gente tem que acabar com isso. Quer dizer, a competência que deve ser reconhecida. E isso tem uma influência salarial. Vejam o seguinte, o que é que acontece nas universidades na área de suporte, funcionário? Né? Muitos deles estão correndo atrás de mestrado e doutorado. Para quê? Só para ter salário elevado. Só para isso. Então, é um absurdo. Se são bons funcionários, eles devem ganhar mais, porque são bons funcionários naquilo que eles fazem. Né? Então, esse é um problema muito complicado, mas eu acho que a gente tem que insistir nisso. Desqualificação de cursos profissionalizantes. Então, isso é uma... Dá licença um minutinho que eu estou... Em geral, as universidades, em geral, não são todos, isso está mudando um pouco, mas ainda é assim. Curso universitário é isso, curso técnico é isso, não tem nada a ver, os dois são assim, são objetivos diferentes. Né? Existem técnicos que são fantásticos, né? Que têm um tipo de raciocínio, um tipo de solução, que é quase que intuitiva, né? É uma coisa espetacular. Então, um curso técnico é um curso de igual valor do que um curso de engenheiro. Não tem essas diferenças. E isso precisava ser colocado dentro da nossa cultura. Não dizer, ele é um curso técnico. Porque o que acontece é o seguinte, as escolas técnicas, em vez de se aprimorarem, né, no desenvolvimento de tecnologias, da prática, né, querem começar a fazer mestrado, doutorado e virar universidade. Pô, não tem sentido isso, meu Deus do céu. Não tem, não tem pé nem cabeça, mas isso é preciso que seja eliminado, não é? Essas diferenças. Eu estive uma vez nos Estados Unidos, há muitos anos atrás, na Universidade de Georgetown, e falei com... Quer dizer, eu visitei várias, mas em Georgetown eu tive essa experiência com um dos... Era o provost, é quem cuida da universidade, né? E falei sobre escala de salários, lá é completamente diferente. Lá cada professor tem um salário. Não é? E aí ele me disse, aqui o salário mais alto é do reitor.
e o segundo, que vem logo abaixo, é de um técnico em ótica, do departamento de física, porque se esse cara for embora, acaba a experimentação em física dessa universidade. Era o segundo, ganhava mais do que os outros professores. Né? Então, é difícil a gente chegar lá, mas, enfim, vamos tentar alguma coisa parecida. Autoconfiança, que eu já falei, e essa questão, a gente vive suspeitando um dos outros, essa é uma coisa. As regras de CAPES e NPQ, que estão sendo agora, né, cada vez mais elaboradas, no sentido de seguinte: você vai fazer alguma trapaça. Então, a gente tem que tomar uma série de providências. Responde isso, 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 aquilo. É um horror. Né? Mandaram, parece, para o CNPq, para avaliação de consultores internacionais, esses institutos nacionais de ciência e tecnologia, com 25 questões. Alguns consultores devolveram: se eu não vou fazer isso, que eu não tenho tempo para fazer essa besteira toda. Façam com 5 ou 8 perguntas, que a gente sabe. 23 perguntas, eu não respondo, não. Então, a gente começa a cair no ridículo até. Né? Bom. Ah, isso aqui é o que tem que ser preenchido. Tem mais um pedacinho lá, viu? É o que tem que ser preenchido para ser promovido. Então, você fica assim, ó. Você publicou numa revista, agora tem revista A1, 2, 3, 4, B1, 2, 3, 4, C1, 2, 3, 4, não sei o que. Você publicou na revista A2, então você tem, sei lá, 2 pontos. Depois B3, então tem 1,4 pontos. Agora você orientou um aluno no trabalho de fim de curso, então tem 0,5 pontos. Você fez parte da banca de um aluno, então tem 0,03 pontos. É uma coisa que é um absurdo. Não é, não é assim que se mede, não é, a capacidade e a contribuição de um docente. Então ficam essas tabelas malucas que estão aí, né? Eu tenho brigado para burro com isso, mas não, sem sucesso até hoje. Agora, o que eu quero mostrar para vocês, nesses minutos que faltam, é uma opção que é da Universidade Federal do ABC. A Universidade Federal do ABC, ela foi criada em 1965, a história dela, se quiserem depois eu falo, mas foi criada em 1965, a primeira turma foi em 1966, e ela funciona em Santo André e São Bernardo. Tem um campus em Santo André e um mais recente em São Bernardo. Né? E é isso que está aí. Os estudantes entram para a universidade, eles não entram para curso nenhum, como é aqui, curso para engenharia, entra para curso de engenharia A, B ou C, não, entra para a universidade. Né? A universidade, ela tem engenharias, tem ciências da natureza, tem matemática, computação e um núcleo de cognição. Atualmente tem as áreas humanas e sociais também mais desenvolvidas. Né? No início eram mais orientados para isso. Né? Então, ele entra na universidade, para a universidade, depois de 3 anos ele tem um diploma de bacharel em ciência e tecnologia. Ali ele vê a parte mais fundamental do conhecimento tecnológico, científico, né? E, com isso, ele obtém esse grau. Se ele quiser, ele vai embora. Eu tenho um título de bacharel, vou tratar da minha vida, vou abrir uma empresa, vou trabalhar onde que seja. Se ele não quiser, ele segue para fazer a graduação. Tem algumas graduações e alguns bacharelados completos em física, química, etc. Né? Se ele quiser, depois de 3 anos, eu não quero curso de engenharia ou outro, eu quero ir para pós-graduação direta, porque eu vou me interessar mais por pesquisa, então vai fazer mestrado e doutorado. Né? Ou vai para uma outra universidade para completar o seu curso. Então, essa é a estrutura geral da Universidade Federal do ABC. Né? E ela não tem departamento. Então, ela foi criada sem departamentos, são 3 centros: Ciências da Natureza e Humanidades. Nesse Ciências da Natureza tem Física, Química, Biologia, Bioquímica e Filosofia da Ciência. Isso foi muito interessante juntar. Matemática e Computação, e aí está associado também o Núcleo de Cognição. Engenharia e Ciências Sociais Aplicadas, que são as áreas de Economia. Né? Então, é uma universidade sem departamentos e com esses centros que reúnem, não é, certos tipos de conhecimento, esses que nós acabamos de citar. Né? E qual é a orientação? Então, nós tínhamos feito aquela crítica que física 1, 2, 3, 4, que não está errado, né? Não é assim mais. Então, foi mudado. Os eixos, novos eixos fundamentais da universidade são outros. Não é física, química, biologia, computação. A computação, em parte,
mas não é mais isso. O que é? É a estrutura da matéria, energia, informação e comunicação. Por quê? Energia é uma coisa que a gente fala todo dia, né? Estrutura da matéria também, quer dizer, novos materiais, fala-se todo dia. Se vocês forem no Instituto Helmholtz, da Alemanha, existem vários temas, são 6 temas de pesquisas principais. Por uma coincidência, garanto para vocês que é coincidência, estrutura da matéria, energia, são um dos dois. Porque é isso que o mundo precisa, porque quando se fala de estrutura da matéria, para organizar esse eixo, eu preciso de físicos, preciso de químicos, preciso de biólogos, preciso de engenheiro. A gente tem que saber o que é a estrutura da matéria e como é que a gente pode produzir novos materiais. Então, os detalhes o estudante aprende. Ele é inteligente, as pessoas são inteligentes. Energia é a mesma coisa. Junta físico, químico, biólogo, engenheiro e vamos fazer uma linha de orientação nessa área de energia. Informação, que é computação, com comunicação também. Tem que ver essas redes, isso é junto, não são as coisas separadas. E depois mais outros que são processos de transformação, isso é uma coisa enorme, quer dizer, tem que ser dividido para especialidades, né? Eu falo um pouquinho disso mais tarde. Representação e simulação é matemática. Não é? Porque a matemática, vejam o seguinte, os matemáticos mais tradicionais, né, está mudando um pouco hoje, mas eles detestam o Maple, esse matemática, esses programas de computação. Não adianta detestar isso, porque isso está aí e vai ficar. E os estudantes têm acesso a isso e não adianta. A questão é o seguinte, como é que eu vou ensinar matemática para que eles possam usar inteligentemente esses instrumentos? Quando eu estudei cálculo 1 ou 2 ou 3, não sei que número era, a fazer integral tripla, né, era uma coisa extraordinária. Hoje você tem que saber o que é integral. As contas o computador faz. Não precisa você ficar com aqueles trabalhinhos detalhados, né, porque você pode aprender mais, inclusive. Né. Então, é um pouco dentro dessa orientação. E também, isso aí eu quero falar daqui a pouquinho. E depois representação, e tem uma outra linha que era humanidades. Bom, então, dentro dessa estrutura, o que, que a gente faz? A gente faz o seguinte, bacharelado, 40% das disciplinas, né, e depois você tem 15 horas por semana, 40% das disciplinas é obrigatório, que é a marca da universidade, 40% por aí. O resto, o estudante escolhe. Então, é extraordinário, porque eu vivi essa experiência, quer dizer, a nossa cultura é fantástica, os estudantes são mais mestre, e o que, que eu faço agora? Eu não sei. Mas como? Cadê a grade? Não tem grade, já está solto, não está preso. Você já fez obrigatórias, que é aquilo que é a marca da universidade, não é aquilo que a gente faz questão que você realmente esteja firme, que você aprenda, o resto você escolhe. E aos poucos as turmas vão se acostumando com isso. Porque eles têm que escolher a vida deles, eles vão ter eles vão se ver diante dessas escolhas da vida profissional. Por que não começa logo no início? Diz, mas se eu errar, eu ia ficar mais 6 meses na universidade. Se não era isso, tá bom, fica mais 6 meses. Qual é o mal que vai te fazer? Nenhum. Então, o que acontece lá são coisas extraordinárias. Tem gente que sai com engenharia, lá tem engenharia aeronáutica, né? Eles fazem mais um ano e saem físicos. Físico e engenheiro aeronáutico. O valor que isso tem no mercado de trabalho é uma coisa extraordinária. Né? Então, eles vão se acostumando com esses desafios. Né? De modo que isso é 40% é isso. Bom, depois, eles escolhem. Só que nos 60% que sobra, agora eu não lembro mais, mas uns 20%, tinha que ser dentro de algumas disciplinas que são optativas, mas optativas dentro de um certo grupo. E que são essas disciplinas? Essas disciplinas são temas desafiadores, são temas que não têm solução fechada. Né? Existem vários deles. Então, aqui estão alguns. Deus, existência, conceitos e consequências. Quer dizer, nós vivemos, hoje, por exemplo, uma coisa horrorosa, não sei se vocês sabem da Bélgica, né? Em Bruxelas.
um horror, né? Então, em nome de Deus, faz-se coisas terríveis hoje. O que, que é isso? Isso tem que ser discutido na universidade, né? Todos os grandes cientistas, Einstein falava, Deus não joga dados com o universo, porque ele dizia que ele era contra, no início, contra com a mecânica estatística, a mecânica quântica, né? Era tudo mais determinístico. Bom, mas isso é outro detalhe. Mas, então, isso é importante que a gente vá. A influência da religião, biosfera, preservação do planeta Terra, riscos de mitigação, são temas abertos, a gente não sabe ainda. Então, são disciplinas que entram para discussão mesmo, para estimular a discussão. Globalização, né? Papel dos esportes na interação entre as nações. Eu acho isso muito interessante. Por que, que os presidentes, né? A Angela Merkel veio assistir aquela vergonha para nós, né? Para eles não, dos 7-1 não veio? Por que, que a presidente, a chanceler da Alemanha, vem assistir uma final de futebol? Por quê? O que, que acontece, né, com isso? Qual é o significado disso, né? Então, politicamente, eu acho que é coisas que são importantes. De modo que algumas disciplinas têm esse caráter. Bem, 10 anos depois, agora aqui rapidamente, estamos terminando, é o seguinte, quando se fez essa proposta, foi uma proposta montada por 25 professores de várias universidades brasileiras. Desses 25, 3 saíram porque não acreditavam no modelo, achavam que aquilo não ia dar certo. Nós sofremos várias críticas de vários colegas, de reitores e colegas universitários. Sofremos críticas terríveis da imprensa conservadora de São Paulo, Estadão e a Folha, dizendo que aquilo era propaganda do Lula, aquilo era uma universidade de porcaria, aquilo não era Unilula, que aquilo não valia nada. Sofremos críticas do PT local, de Santo André, dizendo que aquilo era uma porcaria, porque o que, que vinha fazer um cara do Rio de Janeiro em Santo André? Isso é uma maluquice, precisamos desse cara aqui, pô. Ele que vá lá para o Rio de Janeiro, para a praia de Copacabana, ficar... Não é só do Rio, não. E precisamos gente da capital, de São Paulo, esses caras ricos, não precisamos disso. Os reitores e os diretores da universidade têm que ser de Santo André, têm que ser da prefeitura de Santo André, 50% dos estudantes têm que ser cidadãos de Santo André e no jornal em cima. E terceiro, os cursinhos, né? O quê? Vocês vão para aquela coisa maluca? Mas nem fujam, não, nem se aproximem, nem façam vestibular para lá. Então, você imagina as primeiras turmas nossas, foi um horror, mas aí é um detalhe. Mas lutamos muito e agora nós colhemos os frutos. Esse aqui é uma esse está de 1913 ou 14, mas está mais ou menos na mesma situação. É tirado de um instituto espanhol que faz avaliação de pesquisas em universidades, né? Resultado de pesquisa, não é avaliação de universidades, mas a produção científica, né? Aqui são as revistas mais qualificadas, isso aqui são as citações, né? Quer dizer, que contam também, quer dizer, eu publico um trabalho, várias pessoas o citam porque leram. As universidades brasileiras estão aqui, ó, todas elas, uma é a média, tudo abaixo da média. Eu não gosto, normalmente eu tiro isso aqui, mas aqui nós estamos... O FBC está aqui, ó. CBPF também, viu? O CBPF está muito bem colocado. O FBC está aqui, junto com o Waterloo, com o Nottingham, com o Mercedes, com o McGill. Então, deu certo. A produção científica do FBC, como universidade, tirando os institutos, é a melhor do Brasil. Deu certo. Mas tem mais coisa. Folha de São Paulo. A Folha de São Paulo começou a fazer o ranking de universidades, né? E o ano passado, no ranking, o FABC, no quesito internacionalização, primeiro lugar. Quer dizer, a Folha teve que dizer, bom, não era bem assim, né? Tem mais coisas também. Esse rapaz, Thiago Alencar, esse rapaz, ele veio, é da primeira turma. Ele veio de uma família pobre, estudou em colégio público, né, o tempo todo, e escreveu essa carta a propósito de um prêmio que ele ganhou da IEEE, que é esse prêmio que está aí, que é dado uma vez por ano para um grupo, para
um estudante, né? Acho que não sei se é América Latina ou nas Américas, né? Mas é uma vez por ano, e só teve um brasileiro que ganhou antes dele, era o segundo brasileiro a ganhar. Um rapaz que veio de uma família pobre, né? E mais estudioso, né? E brilhante. Tem mais. Não tem um ano ainda, em maio do ano passado, The Guardian, que é esse jornal inglês, publicou isso. Universidade que o presidente Lula deve, né, muito, né, se orgulhar da universidade que ele ajudou a criar, que sacode a imagem de laboratórios fechados, etc., etc., e está provando a ser um brilhante exemplo do que a educação pública brasileira pode ser. Quer dizer, um jornal inglês diz, olha, vocês podem, vocês têm um exemplo de uma universidade brilhante. Aqui, algum jornal publica isso? Não publica. Né? Então, os outros reconhecem coisas que aqui os outros escondem. E também nos esportes, eu soube agora. Esse aluno, Felipe Vu, deve ser, conquistou o primeiro lugar em tiro de pistola. Foi campeão pan-americano, medalha de ouro, não sei o que, isso eu não sabia. Quer dizer, nos esportes também nós temos uma medalha de ouro. Né? Aliás, nós tínhamos tido outra, que não é medalha de ouro, mas uma competição que houve, isso eu estava lá ainda, entre as universidades de São Paulo, e nós perdemos tudo, quase, né? Vôlei, basquete, futebol.